Hora de Uber aqui no programa. E a gente começa já, ó. Ai, meu Deus. Tu gostou na casa? Eu achei ele lindo. Olha o que é esse casaco, gente. Se não é maravilhoso. Isso que a gente nem tá sentindo toque. É muito ateliê. Gostoso, né? Porque bem sentir o toque, gente, não dá pra resistir. É, quem prova fica, cara. Bom, pelo visto, hoje é dia de malhas. Hoje, graças a Deus, nem friozinho, né, cara? Daí a gente aproveitou. E é tão bom, né, Ali? Eu gosto. Eu também, adoro as estações bem definidas. Ó, aí esse aqui também, só pra continuar nos longos, ó. Ai, que casaco chique. Bonito, né? Esse aqui lembra aqueles da Carol Bass. Lindo, só que né? longo, ó. É. Depois aqui curtinho, ó. Aí, tipo, é um tricô mais grossinho. Quentinho, né? Também que bem dá fofo. Dá aquela ideia, tem assim, bem fofo. Aquela mulher que tem uma cinturinha, como a da Eliane, pode botar um cinto por fora. Fica lindo. É. E se não tem a cinturinha, como a da Eliane, bota por dentro, como eu. Ou se não tiver nenhuma, não põe. Não põe, deixa solto, que fica lindo igual. Olha esse Carmen mais Chanelzinho também, que amor. Que amor. Não, eles são chiques, não é? Super alinhados. Tu usa com jeans, com uma calça de alfaiataria, não, fica bonito. E vocês não podem perceber. Bom, mas se a gente vê pelo corte, vocês não têm noção da qualidade. É verdade. Isso é importante falar, né? Porque malha, tu encontra de tudo. Tem que ter cuidado. Né? Gurias. E aqui na Uber, assim, brincadeiras à parte, as gurias se preocupam demais com a qualidade dos seus produtos. Sim. Olha esse também, bem Chanel. Esse é um eterno, né? Ai, sim. Que chique. Olha que bonito os detalhes. E olha aqui, ó, ele tem vários tasséis, assim, pequenininhos, pendurados. Olha que graça, gente. Esse aqui é bem Chanelzinho mesmo. Só pra mostrar, ó, a Carmen tem, tem um verde, ai, tá? Lindo! No bordô, olha que lindo o bordô. Olha que lindo. Tá chique isso aqui, hein? Bonito, né? Não tem como não usar, não, né? Tem como não usar. Esses daqui são mais esportivos, ó. Também tem várias cores. Tá. Que tem, ó, tem um tom de azul, tem preto, o preto, bordô, né? Isso. Tem como, não tem como não achar um que tu gosta. Esse aqui é aquele nosso decote V. É o que eu tô, Carmen, que eu tô com uma blusinha, eu peguei hoje pra mim. Ele é bem fininho, mas sabe aquele que tu precisa ter pra combinar com as outras coisas? E tu sabe que eu gosto muito daquela sobreposição com camisa. Eu também gosto, Carmen. Eu acho que tá tão chique, né? Isso teve um retorno, as pessoas estão usando de novo. E eu acho muito bonito. Tem um preto, ó, marinho. E bordô. Isso. E aqui, daí um... Também bem baixo, que só tem as tranças, mas que tem a trança. E que tem bem aquela cara do blusão da vovó mesmo, né? Que todo mundo usa. E eu quero que a câmera me acompanhe agora, pode? Aqui terminou? Não, não. Ah, não. Linda. Olha que lindo. Ó, esse não. Também tem outras cores. Olha esse aqui que eu não tinha visto. Olha que lindo. Olha esse, cara. Ele tem todo um trabalho embaixo. Aí aqui é blusa. Olha que bonita. Ela veste tão bem e fica linda. E esse aqui? Esse é a delicadeza das, graça. Das pérolas. Muito né? lindo. Esse é um pouquinho mais comprido. Esse aqui tem um brilhinho. Ó, que lindo. Com esse decote aqui é muito legal. Esse aqui tem só esse detalhe aqui no ombro. Olha e que tá bonito. Show. É uma flor. Bonito, né? Lindo. Lindo. E é só no ombro, né? Isso. Tira, ó, o preto do básico, né? Isso. E aqui, ó, esses são bem basiquinhos mesmo. Daí mas tem o branco. Super usáveis. São bem usáveis, é o que a gente precisa, né? Aí agora eles podem me acompanhar. Para aí, eu tudo. Acho que foi tudo. Ah, foi tudo. Acho que foi, agora aquele pode. Branco que eu mostrei tem o preto, tem o cinza. Isso. Ó, ele tem todo um detalhe na barra. Bom, e eu quero finalizar mostrando pra vocês um saldo que tem de sapatos. A Uber trabalhava com sapatos e não vai mais trabalhar, não, não é? Gente, assim, ó, estão imperdíveis. Olha a bota com o caninho. Ele é mais largo, não é? Sim, tem um extensor do lado. É, então não tem problema de ficar apertada na panturrilha. Foi comprada pensando nisso. Esse tênis aqui, ó, que é super, super tendência. Um tênis que vai pra rua, vai pra qualquer lugar. Vai pro dia a dia também, que é bárbaro, não é? Bem vocês têm numeração ainda de algumas alguma coisas? Alguma coisa, Carmen. Só quero ressaltar que a gente tem numeração 40, que é difícil de encontrar. Ah, isso mesmo. E daí tem alguma coisa que fica e olha na numeração que bom 40. Esse aqui, ó. Então fica a dica do super saldo aqui de sapatos da Uber. Quem quiser aproveitar tem que correr, porque já está terminando, isso não mesmo. É? E a Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Queremos você aqui.